A Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a para sempre. Amém. Nós te damos. A Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a glória, para sempre. Amém. Bom dia! Mais uma quarta-feira, estamos aqui no nosso programa Reaja, ao vivo pela TV Ondas Play. Ela está sendo ministrada por 196 países. Nós estamos no formato novo hoje e eu sei que tenho certeza que hoje o programa irá abençoar muito o seu coração, a sua vida espiritual. Em nome de Jesus. Amém. Bom dia! Joyce Azevedo aqui, eu estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje, novamente, num formato diferente, com uma visita, um convidado muito especial. Dan, seja bem-vindo. A gente vai aprender muito e compartilhar muito ao longo do programa, mas eu já quero convidar você para participar desse programa com a gente. Você pode começar a mandar seus comentários, mandar suas perguntas, mandar suas experiências. Talvez você tenha tido uma experiência com Deus que seja importante, que você queira comentar com a gente, ou você teve uma experiência com um de nós, com o Dan, que já é uma pessoa que está aí, né? A gente vai entender a história desse rapaz, que é muito especial. Sim. Mas você também é nosso convidado especial para participar e para formar esse programa junto com a gente. Sim, bom dia. Eu quero declarar já sobre o dia de hoje, essa presença maravilhosa que está aqui, que você que está aí nos assistindo, essa dimensão possa te alcançar. Porque nós estamos nos sentindo presenteados hoje com esse programa, com a presença do Dan. Okay. E o mais importante, a presença de Deus está forte nesse lugar. E eu tenho certeza que vai te alcançar. Amém. Fala, gente, bom dia. É uma honra estar aqui com vocês. Muito obrigado por esse convite, pela confiança de estar aqui. Eu estou um pouco nervoso, mas eu creio que vai dar tudo certo, que o Espírito Santo possa conduzir esse programa em nome de Jesus. Amém. Amém. Antes de entrar no ar, a gente estava conversando e a gente falou, Dan, fica tranquilo, porque a gente só vai continuar a conversa que a gente teve, né? Verdade. E assim, gente, assunto é que não falta, vai faltar tempo para tudo isso. Mas eu já quero começar agradecendo, Dan, sua disponibilidade, agradecendo sua presença aqui com a gente mais uma vez. E eu gostaria que você dissesse pra gente, assim, quem é o Dan? Quem é o Dan? Rapaz... Eu sou o garoto de 29 anos. 20 e meio, Lucas. Que já viveu de muita coisa, já foi jogador de futebol. Já hoje está vivendo essa. Já fui garçom. Garçom? Já fui garçom, já fui treinador. Já trabalhei com tudo, né? Eu trabalhei com celular, né? Olha, muita coisa. Já fiz muita coisa da vida. E hoje eu me encontro na área da música. Né, da música gospel, e foi para onde Deus me chamou, foi onde Deus me colocou, de fato. E hoje eu vivo por aí nas igrejas, falar do amor dele, falar da palavra de Deus. E eu faço isso com muita alegria, com muita honra, com muito zelo, muito cuidado, né, para falar sobre a palavra de Deus, mas com toda a alegria do mundo. Muito bom, muito bom. Você trouxe um ponto aí que eu acho que é uma chave para a gente já começar. O zelo com a palavra de Deus. Fala pra gente um pouquinho mais sobre isso, se vocês quiserem também, meninas, compartilhar sobre isso. Pra gente é um momento muito especial. O nosso programa, já quero avisar pra vocês, a gente tá no formato novo, mas a gente tá num momento novo também do nosso programa. Então, a gente quer que o Espírito Santo tenha liberdade pra agir Amém. Aqui. Amém. E o cuidado que a gente também precisa ter pra tratar com as coisas de Deus. E quando você traz isso com uma autoridade, eu queria que você falasse um pouquinho sobre a importância desse zelo com as coisas de Deus, Dan.
Isso. A palavra mesmo diz, ela diz que muitos pereceram por falta de conhecimento, né? Então a primeira coisa que a gente precisa fazer é se aprofundar na palavra. Eu tenho uma mãe que todo dia que acorda, ela me pergunta, já leu a Bíblia? Não, porque tá mexendo no celular, então já lê a Bíblia, né? Ah, eu conheço alguém que faz isso comigo também. Ela faz isso todo dia, porque ela sabe a importância. E hoje eu também sei a importância de estar aprofundado na palavra, de estar baseado na palavra. Até pra gente não deturpar a palavra, né? Pra onde a gente... Então, você tem o privilégio de ter nascido já em berço evangélico. Sim. Berço cristão. Chama o famoso berço cristão, né? Uhum. Eu lembro, quando eu nasci, minha mãe já era cristã. Né? Já tinha minha irmã, nós somos quatro, né? Minha irmã, que inclusive é uma baterista, um beijo pra ela. Lívia Nascimento. Lívia, um beijo pra você. Minha baterista. Tá, e já que eu tô mandando um beijo, pra eu não né? Aproveita, pelo amor de Deus. Quero mandar aqui, primeiramente, um abraço pra Multissom Produções, a agência Multissom, que é do Júnior e da Claudinha. Abraço, vocês mudaram minha vida. E também para a Aliança Brasil, para a Lu Rodrigues, que são meus apoiadores. Vocês são sensacionais. Marcelo, Adriano, você é Sabrina, tia Michelle. Vocês têm um espaço no meu coração. Mandar um beijo para minha noiva também. Tá? Que vai estar assistindo, amor, eu te amo. Vamos casar agora em agosto, dia 12 de agosto. Tá? Inclusive, ontem a gente estava em Teresópolis fazendo a pré-wed, né? A gente foi num lugar incrível que eu não posso falar, porque senão ela vai me bater. Mas esse é o Dan. Respondendo aquela primeira pergunta, esse é o Dan. E eu quero mandar um beijo pra todo mundo aí que tá assistindo. Tá? Podem mandar, vai ter pergunta? Vai ter resposta? Vai. Então manda essa pergunta aí, manda aí. Nosso público interage. Meu Deus. Vai ser bom. Ô Dan, eu queria entender de você, agora que a gente já sabe quem é o Dan, em algum momento você teve dúvida sobre qual era o seu propósito? Porque que o tema do nosso programa hoje fala um pouco sobre ter clareza do seu propósito, sobre não viver de aparências. Então, assim, você sempre teve certeza de que era isso? Ou você teve dúvida em algum momento? Como é que foi essa trajetória? Então, é o contrário, eu sempre tive dúvida. Sempre teve dúvida? Sempre tive. Porque a gente, como a gente tem pessoas que nos cercam, né? E pessoas que a gente acaba depositando uma confiança, eu recebi muita palavra dura, sabe? Em alguns momentos eu acabei recebendo umas palavras que, se fosse até outra pessoa, eu acho que não continuaria. Eu lembro que eu escutei de um familiar meu, que se fosse para viver da música, eu morreria pobre. Uau! Gente, isso é uma chave. Isso é uma chave. A gente tem isso aqui, tá? Caiu uma chave, a gente tem que pegar na hora. E é importante quando o Dan fala isso, porque nós não somos o que a gente diz que é, né? Nós não somos o que as pessoas dizem. E a gente pode tudo que tá na Bíblia. Você é o que a Bíblia diz. Você pode. Onde a Bíblia diz que você pode, vai chegar. Tudo que tá ali. Então, assim, o quanto é importante a gente se blindar para algumas verdades absolutas que não são nossas. Exatamente, né? Muito importante. Desculpa interromper, mas vai, porque caiu uma chave. Não, mas a gente tem que falar na hora. Então, muito interessante ouvir mesmo, porque geralmente, né, isso é dom, Deus já deu para ele, agora você vivendo o seu propósito, você já deve conseguir identificar quando tudo começou. Sim, né? Você consegue identificar. E aí, ouvir essas palavras, no entanto, a gente acha que vai ouvir só bênçãos, né? Vai, meu filho, vai que isso é teu. E ouvir esse tipo de coisa, e achar, ainda entender que isso pode ter te paralisado, é o que a gente mais se aprofunda no dia de hoje. Não, e é muito duro quando você escuta de pessoas que estão nesse ramo. Porque aí tu fala assim, pô, ele tem propriedade pra falar. Porque, então, o que que eu tô fazendo aqui? Eu escutei de pessoas, né? A gente não pode sentar nome, pelo amor de Deus. Não devemos. Mas eu escutei de pessoas, assim, do são conhecidas, né, no mundo gospel, o fato de, não, cara, para, faz outra coisa, vai estudar, vai. Então, se eu tivesse escutado, acho que hoje eu não estaria nem aqui. Então, quando tudo começou, Dan? Você começou a viver o seu propósito? Quando eu comecei a viver o meu propósito foi quando eu conheci uma família, né, inclusive da Aliança Brasil,
E eles decidiram acreditar em mim. Amém. Foi aí que eu comecei a viver o meu propósito. E eu comecei a entender também, tá? E aqui vai um recado muito grande. Aqui vai um recado muito grande, gente. Quando você começa a cuidar das coisas de Deus, Ele começa a cuidar das suas coisas. Que chave! Foi quando, que chave, hein? Foi quando... Doideira, de verdade. Foi quando eu literalmente comecei a me derramar no ministério da minha igreja. Hoje eu faço parte da Lagoinha Barra da Tijuca, né? Pastor Renan, Pastor Eninho, um abraço meus pastores, tá? Pastor Felipe, Valadão, um abraço aí, Valadão, todo também. Mundo mandar um abraço pro Pastor Renan e Pastor Aninha, né? Um abraço. Foi mergulhando lá que as coisas começaram a acontecer. Então, quando eu comecei a entender isso, a cuidar do meu ministério, a viver, sabe? Eles já viu aquela passagem do a água até os joelhos, aos atelhos, quando eu comecei a de verdade me aprofundar, sabe, no ministério que eu tinha, que eu fazia parte, que eu faço parte hoje, Deus começou a fazer as coisas na minha vida. Então essa é a chave muito importante. Cuide das coisas de Deus, e vai cuidar das coisas, das suas coisas. Mas começou lá com a sua mamãe, né? Começou com a minha mãe, sim, verdade. Antes de tudo, dessa caminhada, de ter dúvidas, a minha mãe, ela sempre me levou para os ensaios, né? Desde pequenininho, desde nascido, tanto eu quanto a minha irmã, tanto que a gente é muito ligado à música. E hoje meu irmão também vem com isso, meu irmão canta, toca bateria, faz tudo. Né? Então, e já mandando um beijo para minha mãe, tá? Irmã Vânia. Irmã Vânia, né? Eu tô... Não é Vânia, é irmã. Irmã do Cogna. Hoje é assim. Irmã mesmo. Vânia. Tá? Ela que me sustentou, tá? Ela que me sustenta em oração, meu Deus. E me sustenta até hoje, se não fosse as orações dela. Tantas vezes eu cheguei e falei pra minha mãe, mãe, hoje colocaram ela na minha cabeça. Ela, eu tava de joelho. Mãe, aconteceu isso aí, eu tava orando. Mãe, aconteceu aquilo, eu tava orando hoje. Então... A oração dela, mais uma chave aí, se você está de pé hoje, a oração move a mão de Deus. Isso aí. Não tem como. Se a gente está de pé hoje é porque existem pessoas que oram pela gente. E você que está com decreto terreno, que você acha que as palavras são contrárias ao que Deus diz que você é, entenda. Feche os ouvidos para as palavras alheias e vai em direção ao seu propósito. Olha onde o Dan chegou, olha onde nós estamos. É porque nós ouvimos as palavras contrárias, mas insistimos, persistimos no que Deus falou que a gente é. E o que você é, mais que vencedora, filha amada de Deus, imagem e semelhança do Criador, nós podemos todas as coisas. Uau. Nós podemos todas as coisas, não é, Adão? É isso aí. E ó, Deus está me dizendo que é só o começo de você. Aleluia! Aleluia! Tá? Eu sei que profetizar isso, qualquer um profetiza. Mas se Deus mandou falar, eu vou falar. Vocês vão chegar em lugares que ninguém jamais... Pessoas falaram que vocês não chegariam. Amém. Mas vocês vão entender. Entrega palavras contrárias vida. Hoje estão sendo derrubadas. Aleluia. Da vida de vocês. Aleluia. E eu vim falando no carro hoje, né, com a Carla, sobre justamente aquela passagem Paulo e Silas na prisão. O momento em que eles estavam presos ali naquele local, e aí um louvando, outro adorando, levando a palavra, e ali todas as cadeias foram quebradas, eles foram soltos daquela escravidão, daquele cativeiro, e ainda inspirou ali todos naquele local para servir também, né? Então assim, o quão o seu ministério, com a sua vida pode fazer, impactar outras pessoas, seu comportamento, inspirar outras pessoas para que elas possam viver o propósito de Cristo aqui nessa terra. O que que você tem plantado? O que que eu tenho plantado? O que que nós temos plantado? Para que Deus venha nos usar como um farol que brilha à noite, como ponte da vida das pessoas. Que você possa viver o seu milagre em Cristo. Que você possa ir no seu profundo em Cristo. Que você possa ser usado e vivenciar coisas inimagináveis. Porque há uma promessa de um Deus maravilhoso que rompe, que desceu aqui nessa terra e que nos usa, mesmo com todas as nossas dificuldades, mesmo com tudo, com nossas imperfeições. Mas Ele olha para você e diz: tu és meu filho amado, tu és abençoado e eu te amo. E que hoje toda palavra contrária que lançaram contra você sirva de ponte, de força, para que você olhe para frente e continue em direção ao teu propósito.
Vou cantar aqui rapidinho, único. Há um único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder. Ao Rei eterno, imortal, invisível. Eu quero te convidar na sua casa nesse momento. Feche teus olhos e faça uma oração. E declare o seu louvor a Cristo Jesus. Como amamos a Ti, ó Rei Jesus, coroamos a Ti, ó Rei Jesus. Nós Te adoramos, Senhor. Adoramos o Teu nome, nos rendemos aos Seus pés, consagramos todo o nosso ser a Ti. Que você possa consagrar a sua vida nesse momento. Aleluia. Que você possa render a tua vida neste momento. Aleluia. Que você possa neste momento ajoelhar e glorificar o nome do nosso Deus. Amado. Aleluia. Ai, presente, meu Deus. Meu Deus. Muito bom, muito bom. Já me emocionei aqui. Enfim, Dan, agora eu queria... Você trouxe um contexto aí e foi muito, muito bem explorado sobre não dar ouvidos. Sim. Para aquelas circunstâncias ou para aquelas pessoas que são contrárias àquilo que é o seu chamado. Eu queria agora que você falasse mais um pouquinho sobre a importância de ouvir e estar com as pessoas certas, porque eu acredito que Deus fala com a gente de várias formas, mas muitas vezes Ele usa pessoas para nos impulsionar para o nosso propósito. E eu queria que você falasse sobre as pessoas certas agora. Ter pessoas que vão te impulsionar para frente, para cima, eu acho que a nossa oração deve ser essa, ter pessoas, e quando a gente tem que tratar como presente de Deus. Porque hoje é muito mais fácil ter pessoas que vão te derrubar do que pessoas que vão te ajudar a levantar ou seguir em frente. Então, existem pessoas na minha vida que me impulsionaram, tá? Que me fizeram chegar. É óbvio que onde eu estou, eu devo tudo a Deus. Isso é óbvio. Só que existem pessoas, de fato, existem pessoas que se não tivessem se mobilizado, se não tivessem... acreditado no que Deus tem para mim, hoje eu não estaria aqui, hoje eu não estaria vivendo esse sonho, não teria cantado na marcha para Jesus, eu não teria cantado no Teatro Imperato, não teria feito nada do que já foi disponibilizado para mim, e que eu sei que é só o começo. Então, assim, ter pessoas, a gente precisa pedir discernimento de Deus primeiro para saber quais são essas pessoas, né? Porque a gente não pode largar nossos sonhos na mão de pessoas que não vão nos acrescentar em nada. Você cantou na marcha para Jesus? Cantei na marcha para Jesus. E como é que foi isso? Meu Deus. Conta pra gente essa experiência. Cara, foi na semana. Semana da marcha para Jesus. Não ia ter... Não, nem sabia, nem pensava isso. Isso nem passava na minha cabeça. Já fui na marcha para Jesus, mas fui para lá adorar o Senhor, lá de baixo. E eu nunca tinha imaginado que eu estaria na marcha para Jesus. E um belo dia, o Wellington, né, que faz parte da minha agência, ele com seus contatos, ele como uma pessoa certa, né, como esse, um apoiador, uma pessoa que sempre fala, não, mano, vamos, você vai conseguir, a gente vai vencer junto, a gente está aqui para caminhar junto. E ele sempre foi esse cara. Ele conseguiu essa porta. Ele falou, Dan, conseguimos uma porta e... você está encaixado na marcha para Jesus. Nesse momento, na verdade, um ponto muito bom, porque foi quando caiu a ficha de que... quando caiu a ficha de tudo de aquilo que Deus estava prometendo para mim, estava se cumprindo. Porque Ele tinha prometido que meu nome ia ser soprado nos quatro cantos do Brasil. Isso duas semanas antes, pelo pastor Felipe Padão, que ele foi na minha igreja, ele foi lá na Barra pregar lá.
E ele falou exatamente isso. E quando veio essa notícia, na hora me veio a lembrança, né? Me veio a lembrança do que o pastor Felipe tinha declarado na minha vida. E hoje está se cumprindo. E naquele dia se cumpriu. E ainda tem se cumprido, né? Graças a Deus. É assim que Deus faz. É assim que Deus faz. E logo após a, Marcha para Jesus, quando eu vi a quantidade de matéria que tinha, saiu mais de 15 matérias, G1.com, Dan Nascimento canta sua música autoral e emociona pessoas. É. Então, assim, o que Deus tem feito na minha vida, tudo que Ele prometeu, Ele tem cumprido. Né? Amém. E aí, vamos entender o seguinte. Marcha para Jesus, Dan Nascimento abrindo a Marcha para Jesus, a gente fala muito de emoções aqui. Eu quero que você descreva a emoção, porque talvez quem está assistindo não tenha a dimensão da quantidade de pessoas que você conseguiu visualizar do ponto que você estava. Qual foi a emoção? Qual foi o sentimento? É, na verdade, o sentimento na hora, eu não posso falar aqui. Porque na hora deu um brilho no estômago. Assim, e eu não tinha visto nem 20% das pessoas que foram. Se não me engano, foram 32 mil pessoas na Marcha para Jesus. Ali, quando eu vi, não tinha nem 7 mil. Sabe? E eu já, na hora, eu gelei. Eu falei, rapaz, e agora? Será que eu começo orando? Será que eu começo cantando? Será que eu começo dando boa tarde, boa noite? Eu não, literalmente não sabia o que fazer. E cara, era um nervosismo, eu vinha subindo, parecia que minha perna parecia que tava, tinha um monte de formiga na perna. Muito louco, muito louco. Eu olhava assim, sabe? E as pessoas, não, calma, Dan, fica tranquilo. Eu, calma, como é que vai ter calma? Olha só, coitado. Rapaz, e quando abriu os portões e as pessoas foram entrando, mano, ali, eu quase caí pra trás. Falei, não vou conseguir não, mãe. Eu posso ir além da pergunta? Pode, pode. O que você falou com Deus nesse momento que o portão se abriu e que as pessoas foram entrando? Qual foi sua oração? Qual foi seu contato com Deus? O que você falou? Então, no momento eu falei, Senhor, o que eu vou fazer? No momento foi isso. Eu sabia que eu ia cantar. Mas o que eu falei, Senhor, o que eu falo? Eu começo dando boa noite? Começo dando... Tanto que na hora, no momento, eu falei assim, aleluia! Boa tarde, Marcha para Jesus! E vamos adorar o nome do Senhor. Só que engraçado que quando eu vi as pessoas entrando depois da fui pro camarim, o Espírito Santo falou comigo assim, viva essa experiência, viva esse momento. Porque vão ter pessoas que também jamais pensaram em chegar e vão chegar. E vai ser através de você. Vai ser através da sua experiência. Assim como teve pessoas que acreditam no seu sonho. Exatamente. Você também vai impulsionar exatamente outras pessoas, né, Dan? Então, isso já tem acontecido muito com os meus alunos. Que eu não falei ainda, eu sou professor de canto. E meus alunos, hoje eu incentivo muito eles. Mano, você consegue, velho. Vamos fazer. Você consegue, você vai chegar. Você vai. Então, Deus falou isso comigo. Viva essa experiência, porque você vai precisar passar isso para muita gente. E se ele falou comigo, eu estava entrando no camarim, né? Depois de tudo isso, né? Nervosismo, vontade de ir no banheiro, tudo isso, né? E cada experiência que eu vivo, cara, Deus fala uma coisa diferente comigo. Cada vez que eu vou em algum lugar, cada vez que eu vou ministrar em algum lugar, assim como ele falou hoje, quando eu vim para cá, que eu já compartilhei, né? A palavra dele, né, se renova a cada momento, a cada novo dia, né? Vamos aos comentários? Vamos sim. Temos aqui um comentário aqui, vamos abrir aí. Luciana Gomes, bom dia, meninas, bom dia, boa tarde, boa noite. Bom, tá? Dia. Bom dia! Bom dia! Falo de Seropédica só para dizer que eu adoro esse formato, assim consigo ver todas. Um grande para Ouve cada de Seropédica, uma. Minha terra! E que Deus abençoe. Amém. Obrigada, Lu, pela sua participação. Bruno Lima, falo do centro do Rio, gostaria de elogiar o Dan e dizer que ele tem uma das vozes mais bonitas que eu já ouvi. Eita, que honra! Queria fazer uma pergunta para ele. Já teve algum momento em sua vida que você pensou em desistir? Sim, já teve. Primeiramente, um abraço, mano. Um abraço, pô, milhões de abraços. De verdade, me sinto muito honrado com tantas vozes que tem aí, meu Deus. Mas sim, cara, já tentei, já pensei. Já pensei em desistir, sim, mas
Deus, ele sempre mostra que ele é Deus na minha vida. Sempre, sempre. Sempre quando eu penso em desistir, quando eu externo isso para alguém, ele sempre mostra que ele, que tudo que eu tô vivendo é só o começo. Que ainda falta muito mais. E a missão fala mais alto, né, Dan? A missão fala mais alto, com certeza. Com certeza. Eu sempre recebo testemunhos de pessoas que, Dan, eu fui transformada através da sua canção. Dan, eu fui tocada através da, através da sua canção. Eu comecei a adorar o nome do Senhor e as portas se abriram na minha vida. Então, assim, Deus, ele, cada momento, cada dia, ele renova minhas forças, ele renova minhas esperanças e mostra que sempre esteve comigo. Temos mais um comentário aqui da Mariana Pires. Sou de Campo dos Goitacazes e passando para mandar um grande beijo e dizer que eu amo Reaja. Estou sempre aqui assistindo vocês. Obrigada, mais... beijo, Mariana. Obrigada, Mari. E mais uma pessoa aqui que não se identificou, que falou amém, acho que durante o louvor. Ministração. Ministração, que é aquela que ele deu o amém aqui. É isso aí. Temos a Elises aqui. Colocando aqui os sinais de oração aqui. É Elisa? Que Elisa. Lindo! Beijo, Elisa. Obrigada, amiga. Obrigada. Temos aqui a Viviane Soares aqui dizendo: que programa abençoado, meninas. Peça para o Dan cantar mais uma, contar mais sobre a história dele. Um varão abençoado. Amém. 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 Um beijo, um abraço, amiga. E temos aqui a cadeira cativa aqui, a Derli. Bom dia, meninas lindas, parabéns, que Deus as abençoe. Amém. Não é só você que tem uma mãe que te abençoa, não. Acho que é a mãe do Reage. Obrigada, mãe. Eu acho que ela é a mãe do Reage. Falou aqui, Carla, amor da minha vida. Te amo, mãe. Bom, tem mais comentário, Will? Beleza. Então agora, eu quero te fazer um pedido especial. Sim. Eu quero que você apresente para nós do Reage. A gente já conhece, uhum, né? Mas que você apresente para todo nosso, todo mundo que está assistindo a gente. E essa oportunidade também de estar ao vivo, a gente tem que puxar, né, para a TV. A gente está ao vivo para todo o Brasil e para 196 países. Cara, isso me deixa tão nervoso quando você termina essa frase. Isso é muita gente, cara. Aproveita. Você pode repetir aí, vai se tranquilizando. Dan, a gente falou isso várias vezes até se acostumar. Tá bom. Então vamos lá, Dan. Toda adoração. Meu Deus. Vamos lá? É o momento de conhecer a música do Dan, que é linda, gente. Uau. Eu te dou toda adoração, tudo que sou é pra ti. O meu ser insiste em te adorar. Então vem manifestar o seu poder. Se os anjos te adoram, os viventes te exaltam, também vou te adorar, também vou me prostrar. Se os anjos te adoram, os viventes te exaltam, também vou te adorar, também vou me prostrar. Eu te dou toda adoração, tudo que sou é pra ti. Meu ser insiste em te adorar, então vem manifestar o seu poder. Se os anjos te adoram, os viventes te exaltam, também vou te adorar, também vou me prostrar. Se os anjos te adoram, os viventes te exaltam, também vou te adorar, também vou me prostrar. Aleluia! Uau! Dan,
letra, hein? Meu Deus. Uau. Conta pra gente a história dessa música, Dan. Rapaz. Tem gente querendo saber mais da história dele. Então, gente, essa canção foi uma das primeiras canções que Deus me deu. Né? Onde eu não acreditava que eu era compositor. Na verdade, eu falava assim, eu não compor não é pra mim. Né? Mas eu vinha pedindo essa canção porque já tinha aberto a oportunidade de gravar, só que precisava ser uma autoral. E eu pedi ao Senhor, Senhor, me dá uma canção, me dá uma canção. Aí eu fui dar aula com uma menina, né, no Recreio dos Bandeirantes, onde eu dormi no BRT e passei. Acordei quase em Santa Cruz. Eita. De verdade. Falei, Senhor. Aí eu desci numa estação pra voltar, né? E na estação não tinha ninguém lá. Foi quando o Espírito Santo falou pra mim, Dan, tira o violão da capa. Aí eu falei, ué, pra quê? Né? Tirei, coloquei a correia, falei, Senhor, e aí? Ele falou, só me adora. E enquanto eu adorava o Senhor, vinha as passagens dos 24 anciãos. E o que eles cantavam. E eles cantam santo, santo. Então, foi aí que essa canção veio, eu comecei a escrever. E a letra, enquanto eu adorava, a letra vinha. E eu escrevia, quando eu vi, eu já tinha a canção. Foi quando eu liguei pro Wellington, né? Eu falei, Wellington, já tem a canção. E todas as canções do seu CD foram feitas por você? Sim, só ele voltará, que tem um compositor, que é o Lucas Guimarães, né? Mas todas, tanto a Adoração quanto ao Deus, todas elas foram compostas por mim. E a próxima que eu vou lançar mês que vem também foi. Que é, na verdade, o meu xodó, né? Será que a gente... Meu será Deus! Será que a gente fala sobre isso aqui? Me deu uma vontade, hein? Vamos fazer o seguinte, nosso tempo, eu falei que passou muito rápido, né? Nosso tempo já está bem avançado, mas vou pedir um intervalo para a gente voltar e falar um pouquinho sobre o tema do programa, que a gente não conseguiu entrar verdade, no tema do gente. Programa ainda. Beleza? A gente vai fazer um intervalo rapidinho e já volta com vocês, tá? Proteção veicular, como você nunca viu, pode acionar Aliança Brasil. Voltou rapidinho, isso aí, não perde não, que hoje o programa tá muito especial.
Vamos lá. Vamos aos comentários? Temos mais comentários. Temos sim, temos mais comentários aqui. Temos o comentário da Lorena Miranda. Olá, meninas. Falo do Belém do Pará. Uau! Sempre que busco a Deus para saber o meu propósito da vida, sinto dificuldades para entender. Como poderia fazer para entender? Como fazer para entender o propósito? Isso. É isso? Exatamente. Dan, quer responder para a Lorena? Como fazer para entender o propósito de Deus para a sua vida? Eu acho que o primeiro passo é buscar naquilo que Deus te capacitou, tá? Seja cantar, seja, de repente, mídias sociais. Eu acho que buscar naquilo que você é boa, né? Porque aquilo que, geralmente, aquilo que nós somos bons, nós sabemos fazer, foi Deus que nos capacitou para fazer. Então, acho que esse é o primeiro passo. Depois a gente buscar discernimento do Senhor, conversar com Deus. Deus, o que, que o Senhor quer que eu faça? Para onde o Senhor quer que eu vá? O que, que o Senhor quer que eu viva? Onde o Senhor me quer? Que de repente a gente não está posicionado. E tem uma coisa muito importante também. Deus, ele não quebra princípios. Tá? Então ele só dá algo para a gente quando a gente está preparado para receber. Tá? Vou dar um exemplo. Se você não pode ter um carro se você não tem carteira. Tá? Então, de repente, para você estar posicionada naquilo que Deus quer para você, para você receber aquilo que Deus quer para você, você precisa estar posicionado, tá? Mas o primeiro passo, de repente, é isso, buscar naquilo que você é bom. Eu sou bom em falar, o que, que eu posso fazer, para que eu posso trabalhar no reino onde eu possa falar, é nisso que eu sou bom. Estou dando exemplos, tá? Então, de repente, esse é o primeiro passo que você pode buscar. Eu aprendi ao decorrer da minha vida que o nosso propósito está ligado ao próximo. Isso. E a gente vivendo a nossa missão. O que vai mudar em minha volta eu vivendo a minha missão? E aí eu alcanço meu propósito. Mas diante disso eu estava querendo te perguntar mesmo, porque você me contou, você contou pra gente aqui todas as profissões que você passou. Sim. Você contou também já do sonho realizado, já lá na marcha para Jesus. Sim. Mas eu quero saber se você consegue identificar, que eu creio que sim, o momento crucial, aquele momento que você teve que ter uma atitude em direção à tua missão de verdade. Que você falou assim, a partir daí que eu tive essa atitude, e aí o propósito começou a se cumprir. Eu acho que a atitude foi literalmente... foi literalmente o meu servir. Eu acho que essa atitude de me entregar na minha igreja local foi que me impulsionou a estar onde eu estou hoje, entendeu? Foi literalmente isso. Quando eu entendi que eu não estava ali para bater ponto, uhum. Quando eu entendi que eu não estava ali só para que eu era só mais um, estou ali para estar, foi quando as coisas começaram a deu start na minha carreira, em toda essa parte musical. Foi exatamente isso. Quando eu entendi que o meu servir é mais importante do que qualquer outra coisa. Eu preciso servir, e quem não serve, não serve, né? E principalmente em ministério de louvor, para quem não sabe, eu também fui líder de louvor, de irmãs na igreja, enfim, e a gente sabe que tem muita vaidade e que muitos vão nessa busca já do louvor, de estar lá em cima, no palco, né? E aí não tem esse coração ensinado de servir, de estar ali ao próximo e deixar que as coisas aconteçam, né, dentro da igreja, dentro do seu ministério. Então, de fato, estar numa igreja ali para servir naquilo que Deus colocou naquele momento, da forma e as ferramentas que você pode se entregar com o coração aberto e deixar as coisas acontecerem. E assim, foi dessa forma para você, certeza. Foi? Com certeza. Muito bom. Próximo comentário, eu. Vamos lá, então. Temos aqui o Paula Nunes. Mulheres de Deus, que programa abençoado. Amei. O novo formato e amei o convidado. Estou aqui arrepiada. Um beijo para todos. Sou de Roraima. Amém, Roraima. Acho que é a primeira vez em Roraima aqui conosco, né? Muito bom. Seja bem-vinda, Paula. Sim. Temos aqui a Helenita Pereira aqui, dando o ar da graça aqui para falar com a gente. Helenita. Parabéns, meninas. Obrigada, Dan, por nos presentear e abençoar com a sua voz e seu talento. Que momento abençoado. Obrigada, Helenita. Muito obrigado. Um abraço, um beijo. Deus te abençoe. Temos aqui o Júlio Bernardes aqui. Pessoal, hoje eu sinto que sei o meu propósito, mas isso demorou muitos anos. Como foi para vocês? Como vocês souberam qual era o propósito de vocês? Falo de Piratininga, Niterói. Que perto, né? Pertinho.
Vamos lá, quem vai responder primeiro essa? Vai lá, Dan. Eu também respondo essa? Pode responder. Você só repete para mim a pergunta? Então, como foi para vocês, para descobrir, descobrir o propósito, né? E ele comentou aqui também que como vocês souberam qual era o propósito de vocês? Como Entendi. E quando? Entendi. Eu, meu propósito foi descoberto, eu tinha, se eu não me engano, 19 anos. Ah. 19 anos. Foi literalmente há 10 anos atrás. E eu descobri quando me chamaram para louvar numa igreja pequena. E enquanto eu cantava, existia uma mulher lá dentro dessa igreja que ela estava passando por tribulações e eu não sabia, eu não conhecia, ela me falou isso depois. Enquanto eu cantava, toda a enfermidade que ela tinha no corpo dela ia sarando. Uau! Né? Exatamente como a passagem de Paulo e Silas, né? Os portões que tinham na vida dela iam se quebrando. E do medo, várias coisas que ela tinha na vida dela, elas iam se quebrando e eu não sabia disso. Depois quando ela me contou isso, ela veio com uma palavra dizendo assim, esse é o teu propósito. Amém. Esse é o teu chamado. É liberar pessoas através do louvor. Libertar pessoas através do louvor. O louvor é muito poderoso. É isso. A oração, mas você louvar, adorar, orar através do louvor e mergulhar nessa atmosfera é algo que realmente quem vivencia isso diariamente ou no mistério, ou até mesmo em casa, eu faço muito isso vindo no meu carro também. Então assim, quantas coisas e quantos livramentos, muitas vezes a gente não tem essa sensibilidade de ver e sentir, de que às vezes você está ali orando, está ministrando, está dirigindo, mas quantos livramentos Deus está fazendo ali através da sua oração. E quantas pessoas vivem na sua casa, através daquela oração, daquela adoração, tu ali está impactando, está entrando dentro da sua casa. E é isso, te curando também. A cura da alma, te libertando, né? E impedindo o mal, te protegendo. O louvor e a adoração é uma proteção para a nossa vida. Ai daquele que não ora, ai daquele que não adora, ai daquele que não busca a presença de Deus. Aleluia. Gente, enquanto vocês estavam respondendo, eu já vou falar do meu propósito, mas enquanto vocês estavam respondendo, eu estava lembrando que uma vez uma pessoa falou para mim que a música, o louvor, ele chega em lugares que às vezes a nossa voz não chega. E enquanto vocês falavam, isso começou a queimar aqui no meu coração. Tem muita gente que talvez está nesse momento precisando de uma palavra, precisando, tá ouvindo, tá vendo esse programa assim, aleatoriamente, parei aqui, mas eu quero dizer que Deus tem uma mensagem para você e Deus está me pedindo agora para a gente tocar um hino que vocês várias vezes citaram as cadeias quebradas aí, eu acho que é um momento muito oportuno para a gente mandar essa mensagem, a gente vai seguir falando de propósito, mas eu tenho que aproveitar o Dan aqui para a gente falar dessas cadeias quebradas. Então, não tava no script, mas quem sabe faz na hora, vambora. O dono aqui, né? O dono mandou. E você foi inspirado. Ouço cadeias quebrando. Você no seu lar. Ouço esse hino e comece a declarar. Eu ouço cadeias quebrando nesse lugar. Portas do céu se abrem sobre a nossa vida nesse momento. E que esse louvor venha agora de impactar o seu lar, a sua casa nesse momento. Declarei nesse lugar. Eu ouço cadeias quebrando. Eu já posso ouvir. Ouço cadeias quebrando. Em nome de Jesus. Ouço cadeias quebrando. Há poder no nome de Jesus. Há poder no nome de Jesus. Declare sobre a tua enfermidade. Declare sobre aquela porta fechada nesse momento. Declare em nome de Jesus. E há poder no seu nome, Senhor.
quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Há poder no nome de Jesus. Há poder no nome de Jesus. Há poder no nome de Jesus. Pra cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Cadeias quebrar, cadeias quebrar, cadeias quebrar. Amém! Há um Deus lindo e maravilhoso que tem esse poder, aleluia, sobre a sua vida nesse momento, meu irmão. Amém. Aleluia! Rapidinho, posso só falar um negócio muito rápido? Claro, deve. Tá? Nessa quarta-feira passada eu estive no Imperato e, amigo, você falou que o seu carro tem um problema, né? Caiu no bueiro. Você não chegou atrasado, você chegou no tempo certo. Porque Deus me mostrava um livramento. Deixa eu mostrar você cruzando uma rua e um carro pegando o seu. Uau! Então aquilo que aconteceu com o seu carro não foi um atraso, foi um livramento. Tá? E ele vai te confirmar isso, ele vai estar na sua vida. Glória a Deus, mas é isso que ele tem feito, ele tem cuidado, ele tem cuidado dos detalhes. Amém. Então você não chegou atrasado, você chegou no tempo certo. Uau! Gente, ele evita profeta. Eu tava falando aqui agora, né? Que às vezes a gente tá orando e são os livramentos que acontecem, né? Isso aí. Uau! Vamos lá. Will, temos mais algum comentário? Temos sim. Temos um comentário de uma pessoa que não se identificou. Mas vamos lá. Sinto a presença do Espírito Santo. Aleluia. Uau, amém. Glória a Deus. Nós também estamos sentindo. Está se manifestando mais do que eu imaginava. Eu sei que Deus e ele está se manifestando aqui, que... e aí, onde você está nesse momento? Esse é o poder desse Deus. Aí a gente vai falar de propósito, né? Aí a gente volta no propósito. Porque o nosso propósito é servir, é ser canal de Deus para que ele alcance a sua vida, onde quer que você esteja. Então, nós aqui estamos sentindo a presença de Deus. E ela, quando a gente sente isso, quando a gente vive por propósito, a gente transborda. E é isso que vocês estão sentindo aí também. E olha, é muito bom, é muito gostoso. Muito bom. E o propósito é o que a gente se torna quando a gente começa a viver a nossa missão. E a nossa missão aqui na Terra é abrir nossa boca. Isso aí. Porque o Dan falou em servir. Ele, no caso dele, ele serviu dentro da igreja local. Né, de onde ele começou a viver a missão dele. Mas nós servimos em casa, nós servimos no nosso trabalho, porque aqui nós estamos falando, não é só do pilar espiritual, nós estamos falando em servir em todas as áreas de nossas vidas. Quando você, empresário, que tem uma empresa, que você investe nela, que você dá emprego, que você está servindo, você está servindo o próximo. Lembra que o teu propósito está ligado ao próximo. Então, viva a sua missão. Viva a sua missão, que tudo começa a fluir. Começa a fluir. Você perguntou sobre o propósito, nós estamos aqui vivendo a nossa missão. E aí as coisas fluem. A gente está aqui para falar para você que tem jeito, que as palavras contrárias que falaram para você, elas são só palavras. Elas são só palavras. Mas não te define, né? É isso, minha amiga. É isso. Não define. Essas palavras não são quem você é. Então, viva a sua missão. Viva a sua missão. Se você ainda tem dúvida, busque ajuda. Busque ajuda. Sabe, eu vou te falar. Meu pilar espiritual foi o que começou a mudar a minha vida, que eu comecei a viver a minha missão e me transformar, viver o meu propósito, né? A gente vive a missão e o propósito é o que a gente se torna através da nossa missão. Começou pelo meu pilar espiritual, é o que a gente está fazendo aqui. Mas desde que eu comecei a trabalhar as minhas emoções, a minha alma, que eu comecei a entender do que eu vivi, o que eu vivi não era o meu resultado, não era o que Deus queria para mim, que eu comecei a desvendar, porque às vezes é difícil mesmo encontrar. Talvez você esteja aí, esteja com dúvida do qual é a sua missão, do qual é o seu propósito, mas começa a se conhecer. Se conhecer, quando nós começamos a nos conhecer em Deus. Em Deus. Resgatar nossa verdadeira identidade. Você vê claro qual é a sua missão. A sua missão vem e flui. E aí você começa a viver seu propósito. É isso que a gente está fazendo aqui. Cumprimento de propósito. Missão na Terra. Abrir a boca.
abrir a boca para falar que tem jeito. Às vezes, você vive sua missão e serve, não é só abrindo a boca, mas com um sorriso, com um abraço, com um perdão. Nossa, a missão exige muitas coisas, mas quando a gente vive, é maravilhoso. É muito melhor viver a missão do que ter razão. Sim. É isso aí. Não é verdade? Não, isso que você falou é muito importante, cara. Não tem a ver com a gente. Ah, porque a minha missão então tem a ver com o Danão, tem a ver com as pessoas. Sim. Cara, é sempre pelo próximo. Tá? Porque senão você vai viver na vaidade, né? Exatamente. Então, eu queria só trazer isso. Gente, o tempo tá voando e a gente ainda não tocou no nosso tema. Vamos falar do tema. Falando de missão, falando de propósito, não viver de aparências, viver o seu propósito. A gente tá falando que não tá falando o tema, mas o tema tá sendo tratado aqui o tempo todo. O tema tá sendo tratado o tempo todo. Eu só queria trazer essa frase inicial, porque na nossa reunião, quando a gente teve esse primeiro encontro, o Dan trouxe essa mensagem com uma força muito grande. Eu queria que você falasse sobre isso, sobre não viver de aparências. Porque essa é a missão desse programa, então vamos falar sobre não viver de aparências. Cara, não viver de aparências é exatamente viver o propósito de Deus para sua vida sendo quem você é. Não perdendo a sua essência, não perdendo o seu caráter em Cristo, tá? Porque é muito importante isso, porque não é só o nosso caráter, é o nosso caráter em Cristo, tá? Todas as vezes que eu recebo uma palavra de não, você vai chegar longe, ela vem com um aviso. Você vai chegar longe, você vai chegar em tal lugar, mas não perca o seu coração. Uau. Você vai para tal lugar, mas não perde seu coração. Aleluia. Você vai para tal lugar, alcançar tal país, mas não deixa de ser quem você é. Entendeu? Porque a gente precisa permanecer na humildade. Jesus era humilde, cara. Entendeu? Então a gente precisa permanecer com o coração intacto, coração contrito, sabe? É muito fácil você viver de aparência. A internet é uma aparência, sabe? Às vezes você posta fotos em lugares, você posta várias fotos lindas, mas por dentro, quando você vai conhecer a pessoa está destruída, a pessoa está derrotada. Isso é viver de aparência, sabe? Não é isso que Deus quer pra gente, cara. Não é isso. Deus quer que a gente viva o que ele deu pra gente, uma vida de abundância. Gente, olha a chave que eu tô pegando aqui, ó. Você possa viver uma vida de abundância em todas. Todas. Eu profetizo isso na sua vida, na minha vida, na vida de todos que estão aqui. Viva uma vida próspera e abundante, debaixo da presença de Deus. É isso aí. E a palavra já diz, né? Tem tempo pra todas as coisas. Não sei qual o tempo que você tá vivendo. Às vezes é o tempo de se cuidar. Às vezes é o tempo de olhar pra dentro. E não viver de aparências, Gente, ser humilde não tem nada a ver com dinheiro, tá? Sim. Ah, não, então tem que permanecer pobre, não? Não tem nada a ver com isso, tá? Tem a ver com que você usa, pra que você usa o dinheiro que você tem? Uau. Você consegue abençoar pessoas com o dinheiro que você tem? Você consegue acrescentar em vidas? Entendeu? Essa é a questão, não é humilde, que não é humilde de valor, então não posso ter dinheiro, não posso ser bem sucedido, não, pelo amor de Deus, pode sim. Olha só, eu lembro falar aqui que as pessoas precisam ter clareza que rico entra sim. Como você está fazendo o uso daquilo que Deus te confiou aqui. É, e assim, isso. Só para acrescentar o que o Dan trouxe. Tem uma coisa muito interessante sobre Deus conhecer os nossos limites e o nosso caráter. Então tem coisa que ele não te entregou ainda, ou que talvez ele não vai te entregar, porque ele sabe que se ele te entregar, ele vai te perder. Isso aí. Então se eu te entregar isso aqui, eu vou te perder e Deus não vai te dar nada que te afaste dele. É, exatamente. É porque muitas vezes o nosso coração não está tá na bênção e não na abençoadora. Exatamente. Muitas vezes a gente busca a bênção. Muito Mas forte, a gente, hein? Quando a gente recebe essa bênção, a gente esquece do abençoador. Pois é, isso é aprendizado. É isso que manhã de aprendizado. Temos mais comentários, Will? Temos sim. Principalmente da pessoa que não se identificou, ela se identificou agora. Ah, muito bom, pessoa não identificada. Vamos lá. Sou a Amanda, esqueci de colocar meu nome. Eu vivi anos de aparência para mostrar que a sociedade exigia de mim. Hoje, vivo o que arde no meu coração. Amém. Desde os 12 anos. Amanda Febracis. Ah, Amanda! Amandinha! Missão, cumprindo o propósito.
Obrigada, Amanda. Deus te abençoe. Que história. Deus continue te abençoando, amiga. Cara. De verdade. Pô, muito bom, cara. Tem mais comentário? Grande mulher de Deus. Show de bola. Nosso tempo tá chegando ao fim. Uhum. Eu queria agora, quero, né, vou te pedir para você deixar uma mensagem para todas as pessoas que te acompanham, que estão vendo a gente agora, para todas as pessoas que talvez não te acompanham, mas vão começar a te acompanhar a partir de agora, mas principalmente para aquelas pessoas que precisam de uma palavra de Deus. Então agora você seja um canal mesmo de Deus, seja Deus na vida dessa pessoa que está em casa agora. Isso, dedilhando ali. E aí eu quero que você fique à vontade. Sinta-se presenteada, como eu estou sentindo. Deus falou aqui ao vivo para todo o Brasil, com mais 196 países que me deu um livramento, gente. Eu quero que você fique à vontade para ser instrumento de Deus, não só na nossa vida, mas na vida de todas as pessoas que estão assistindo a gente agora. E para quem vai assistir depois, o momento é seu, seja usado. Amém. Amém. Caramba, que momento. Gente, depois de tudo, toda essa conversa, todo esse bate-papo maravilhoso, Deus sempre tem um propósito na nossa vida. Sempre, sempre. E uma coisa que Ele vai começar a fazer é te unir a pessoas, tá? Mas lembra sempre de uma coisa, Ele não une pessoas, Ele une propósitos. Tá bom? Não existe coincidência. Não existe coincidência. Não existe. Não existe. Aí aconteceu, foi destino. Não. Existe Deus fazendo na sua vida. Tá? Existe Deus cumprindo na sua vida. Acredita numa coisa: Ele não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Amém. Então, aleluia. Tudo que Ele prometeu na sua vida pode até demorar, mas vai se cumprir. Amém. Vai se cumprir. E, meu Deus, vai se cumprir, vai se cumprir tudo que Ele prometeu para ti. Vai se cumprir, vai se cumprir todas as bênçãos que Ele tem pra ti, vão se cumprir. Meu Deus, veio agora, tá? Uau! Então, acredita, confia. Confia, porque Ele é Deus. O Deus que promete é o Deus que cumpre. Então, acredita, tenha fé. Uau, gente, eu tô impactada. Eu não sei se eu consigo cantar mais não. O Dan falou pra gente que era difícil chorar e cantar. Mas agora pra gente encerrar, eu queria, antes da gente encerrar, a gente vai encerrar com o Dan cantando aqui pra gente, a gente louvando. Mas eu quero dizer pra você o seguinte, se você quer participar do nosso programa, fique à vontade pra mandar vídeo fazendo pergunta, gravando na posição, celular deitadinho, pode mandar sua pergunta, mandar sua experiência, comentar qualquer coisa, você pode aparecer aqui no programa Reaja, falando com a gente, interagindo com a gente, então fique à vontade para mandar sugestão de tema e para a gente poder tratar. O próximo tema do nosso encontro é o mover do Espírito Santo. Então, se você tem alguma experiência, se você quer compartilhar através de vídeo, fique à vontade para interagir com a gente, porque o Reaja não é nosso. Nós somos apenas um canal de Deus para levar a experiência, a palavra dele para a sua vida. Dan, a gente vai encerrar com você cantando, mas eu quero agradecer, eu louvo a Deus pela sua vida, pela sua disponibilidade, pelo seu coração humilde e manso. E eu peço a Deus, eu já declaro que não só hoje falando para 196 países, para todo o Brasil ao vivo, mas a sua voz vai ser ouvida por toda a nação. Você Amém. É um jovem extraordinário, eu já acompanho você há algum tempo. Existem pessoas que acreditam em você, eu conheço essas pessoas, pessoas que apostam em você, mas eu quero te dizer que antes de qualquer pessoa acreditar em você, Deus acredita em você. Uhum. E você vai sim ser a voz de Deus para as nações. Amém. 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 Eu continuo declarando provisão, sucesso. Amém. Que você continue sendo instrumento de cura.
cura, que seu dom seja propagado por toda a terra, por onde você chegar, que pessoas sejam curadas através de você, Dan. Assim como você fez aqui conosco nesse dia, que, meu Deus, aonde esse programa chegar, onde a sua voz chegar, pessoas sejam curadas, transformadas, todo sucesso, recebe todo sucesso, porque a humildade você tem. Então, voe. Voe nas asas do Espírito Santo. E você em casa, te convido nesse momento, reaja, faça a sua oração aí, cante o seu louvor, entregue a sua vida a Deus, amém? E viva a sua missão. Viva a sua missão. Para de procrastinar. Viva a sua missão. Bota o pé, tenha a atitude que o resto Deus faz. Bota o pé que ele bota o chão. Bota o chão. É verdade. Abre a tua boca. Tem algum recado? Gente, me sigam lá no Instagram. Tá? Nas redes sociais. Minhas músicas estão no Spotify, Deezer. Tá bom? Me sigam lá, Dan Nascimento. Tá, tem um Fzinho no final, tá? Minhas músicas estão no Spotify, Ele Voltará, Toda Adoração, o Deus, tá? Essas músicas têm tocado muitas vidas, tá? E vamos que vamos adorar o Senhor juntos. Mas tem uma canção saindo mês que vem, tá? E vamos que vamos pra cima, tá? Foi uma honra estar aqui. Vamos só agradecer? Vamos. Só agradecer. Eu acredito que vocês conheçam a canção, eu não sei tocá-la não, mas eu vou tentar. Por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Te agradeço, meu Senhor, te agradeço, meu Senhor, te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar, te agradeço, Jesus, te agradeço, eu te agradeço, te agradeço. Obrigada. Tchau, gente. Obrigada, Deus abençoe a todos. Obrigada, Deus, por esse momento maravilhoso. Deus abençoe. Uma quarta-feira extraordinária. Aleluia.